Ahora sí, no. Olha aí se tu consegue ver o link. Olha o PCzão pedindo água. É que eu tomei tela branca da Acuna aqui. Tá aí, Rodrigo. Rodrigo. Pera. Travou o PC. As tetas da pirralha tão gigante. Travou meu PC aqui, pera aí. Que pirralha, mano. Caramba, o biscoito se quebrando todinho, vai se fuder. É pro Pride. Alguma coisa. Partiu a aldeia da folha. E aí, tá vendo aí? Tô falando com o top do YouTube, meu irmão, que eu tava logado aqui. Como é, mano? Tô falando no chat lá, pô. Gostei dos gráficos. Eu não consigo ver, mano. Porque aqui o PC não dá, tá ligado? Ó, eu vou botar uma missão, poxa, tá ligado? Pra tu ver meu time. Arr! Cadê? Ixi, mano, olha aí essa porra. Shugo Hakke 64-shou! Hachimon Tai! Olha! Esse é o meu show. De nada no início, velho. Ela é a tanque. É, pô. Ico, eu. Olha! Foi. Peraí, tá em inglês esse negócio? Boa. いくわよ。はい。行きます。はっ。八門隊。ノハタイレン。セイスルパワー。おりゃ。守護八家64章。行くわよ。 Apanhando, olha, tá me matando. Poxa,
Será que tem... Isso aí é o que eu tô jogando agora, tá ligado? Mas tinha um que era mais da hora de jogar. Vou te mostrar. Vou terminar essa luta. Nossa, eu fui derrotado na arena, o cara não deixou fazer nada.行くわよ。行きます。遅い。ラセンガン。八門刀。おりゃ。おりゃ。 守護八拳64章。行くわよ。八門刀。おりゃ。この八大連撃。全種類。パワー。行くわよ。行きます。遅い。<笑> せい。ここだ。10発突進。行くわよ。行きます。この白帯連撃。全種類。遅い。 Achei da hora ficar usando esse combo aí. Que eu peguei agora, né? Agora deixa eu te mostrar o combo que eu tava usando antes. Tá vendo lá minha tela ainda ou não? Agora eu não lembro como é que eu tava jogando. Era com Naruto. Eu não vou usar o Naruto não, vou usar o Kankuro. Cara, nessa arena eu não posso botar outro boneco, só os que eu já desbloqueei, é. Só os que você desbloqueou. Olha lá pra tu ver meu combo, no combo que eu usava, né? Não tô usando ele mais não, tô usando... Aquele que tu viu quase agora. Opa! Não, comecei a missão errada, mano. Aí não, né? Quero! これでよし。
遅い。はっ、ガラク演劇、これでよし。もう大丈夫ね。遅い。消えろ。これでよし。シドリ。ここだ。A marioneta é qual o nome? O Kakuro. Adulto de Naruto. Naruto, velho, era um viciado doente. Era um viciado doente. Ah, doente, doente. Eu comia um. Eu comia tudo de forma doente. Do bagulho, sabe? Olha o fogo. Quero. Bota o Kankuro pra defender. É da hora que o Kankuro. Pera aí, o Kankuro defende a Kankura. Shidori! Você. Aí tem outro, mas agora vou ter mais só pra dano em área, tá ligado? Vou te mostrar na arena, pra não mexer na minha formação. É o Kiba. Qual é o outro? Tenten. Sasuke! Naruto! Vem no... no... é. Pera aí, pô, já vi já. É safe, mano? Safe é safe. Pera aí que eu já olho. Pronto, esse meu time aqui é mais de AOE, eu vou mostrar como na hora do duelo. Ó. Será que o PC vai deixar eu ligar? Quatorze anos. Quatorze anos, né, Rodrigo? Rodrigo, seu filho da mãe. Isso. Cada perna, né? Deixa eu ver aqui o negócio. Deixa eu ver aqui o negócio. Deixa eu ver aqui o negócio. Se liga, se eu vou colocar o duelo. Mas o ruim desse meu time aqui é que tipo. Toda vez que eu vou à arena, esse meu time é fraco, porque os bichos cancelam meu combo antes de eu dar, tá ligado?
Essa hack não é muito boa. Shidori! Peraí, o que é que o Muka Murisaki tá fazendo nos legendários? Tá parecendo que ele legendário. Opa, que dele, Consigo ver que travou tudo. O cara passa a raiva, esse aqui, ó. Cadê? Camaru. Nata. Queda, queda. Botar nessa bolinha. Como é? Tem... Primeiro... Esse... Aí tem o... 9 bolinhas, né? Põe aqui na frente, no meio, aí... A segunda bolinha lá de trás, da esquerda pra direita. Tem um boneco na frente, tem um rolê de caralho pra botar lá atrás. É só você segurar o mouse e, tipo, ver onde vai ficar verde, tá ligado? Aí ele vai. Tem que ter repelimento. Agora que eu me lembrei. Então vai ter que ser.
esse aqui. Não, esse aqui. Esse time aqui é chato de jogar contra. Isso vai deixando a galera tudo confusa, mano. É engraçado. Shugo Hakke 64-sha! Hakke-sha o kaiten! Talento. São pra todos os meus bichos, é só pra mim. Oka-sha! Ikki no kasu! ガトン合流への術一気に行きます。ここだ。10本。神まで成功。神天身の術。これでよし。 これでよし。もう大丈夫ね。発見64勝。オーカショ。一気に行きます。はっ。影で、よし。影まで成功。神天身の術。 発揮所回転。覚悟なさい。守護発揮64章。ガトン合流。一気に行きます。はっ。はっ。10本。はっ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 
O cara tá com... Não, mas ele tá com o Sasuke na forma de demônio lá, Sakura, Naruto e outro bicho. Tá, chama. Tô ligado. Eu perdi aqui porque... eu vim com o talento errado. Talento do Naruto. アニマル成功。
気に行きます。ここ行くぞ。ela parece um... Como é? A grela do legendário. E aí? Diga aí. Saudade, mano. Agora eu vou fazer a equipe que eu tô jogando pra ver se tá bom. Ainda não testei na arena, não. Vê se na arena tá forte. A arena você pega de qualquer nível, né? É, porque é tudo level 100. Mas é claro que eles já desbloquearam. Ele... É, mas só que não são todos, tá ligado? Que se fosse todos, ia ser roubado. Então tem uma, acho que tem uma média de nível, tá ligado? Ah, ali tá mesmo. Ia ser muito ridículo. Nunca Murizoga sucesso na internet. Já vi isso. Nunca Murizoga, fenômeno da internet. Legendário esse canal. É isso.遅い。
通り。おりゃ。遅い。ここだ。ジュンホ、押し剣。行くわよ。行きます。守護八剣64章。八門刀。はい。おりゃ。よくて。いよ。ナイス。A irmã é você ter dois bonecos defensivos. O bom da Renata, pô, é que ela é muito roubada, velho. Tipo, ela tem umas skills que deixa o cara selado, tá ligado? O cara fica três rodadas sem soltar magia. Tá ligado? É muito ridícula a Renata, mano. Muito ridícula mesmo. Eu quero o Neji, mano. O Neji é no estilo dela, mas só que tem rola. O Neji é mais resistente que ela ainda. Vou fechar aqui a stream. É o quê? Agora como é